5 pessoas morreram na queda de um avião em Malta, arquipélago que fica no mar Mediterrâneo. Imagens divulgadas mostraram muita fumaça, olha só, fogo no lugar onde aconteceu o acidente. Por enquanto, ainda não foram divulgados muitos detalhes. Todas as vítimas seriam de nacionalidade francesa. O acidente aconteceu logo depois da decolagem. As primeiras informações indicavam que o avião estava sendo usado pela Frontex, que é a agência da União Europeia que atua nas fronteiras dos países. Logo depois foi divulgado um comunicado dizendo que a aeronave não estava a serviço da agência e que nenhum funcionário estava a bordo. O destino do avião era a Líbia. O funcionamento do Aeroporto Internacional de Malta, de onde foi feita a decolagem, foi suspenso.